Eulálio Dantas, quando é que começa a luta de retomada do sindicato para arejar o sindicato? Quando começa essa luta e quando é que ela vai às vias de fato e vocês conquistam a diretoria do sindicato? Bom, primeiro é preciso voltar um pouco no tempo, a 1964, o golpe, quando o sindicato estava já nas mãos de um grupo conservador e que tinha como líder o Adriano Campagnoli, que era um sujeito muito preparado, competente do ponto de vista administrativo, etc. Mas ele era um sujeito que dizia que sindicato é para discutir problemas sindicais dos trabalhadores, etc. Não tem mais nada além disso. Discutir, o resto era política, a política era proibida no sindicato, discutir censura. Então, esse grupo ficou no sindicato durante 10 anos, até 1974, Eles até tinham uma publicação, eles 1975. tinham uma publicação. Eles tinham uma publicação que chamava, era uma revista, chamava Unidade Jornalística, discutia a questão da formação do jornalista, a questão de reivindicações, etc. e tal, não entravam em outros assuntos. Bom, e o movimento que levou a uma retomada, digamos assim, do sindicato, porque o sindicato tem uma história muito interessante, que inclusive o Zé Hamilton escreveu boa parte, está aqui nesse livro que se chama Jornalistas. Ele tem uma história de luta muito importante, o sindicato. Então, constituiu-se, descobriu-se o grupo que sempre participou dessa tentativa, do qual participava o Zé Hamilton, o Elias Raido, o Turma Neto, vários companheiros, o Gastão Tomás Almeida, o Zé Aparecido, o Wilson Gomes, enfim. Nós achamos que precisávamos uma coisa mais orgânica. E daí nasceu a ideia de se formar o que chamamos Movimento de Fortalecimento do Sindicato. Isso com penetração em todas as redações, recomendando principalmente que as pessoas, ao invés de dizerem que sindicato não adianta, é coisa de pelego, começassem a ir para o sindicato, Que se ano é isso? filiar ao sindicato, quer dizer, começar a mudar por dentro. Que ano aconteceu? Isso, a organização começou em 1974, meados de 74. Havia aí, evidentemente, a influência do movimento que levaria ao resultado das eleições gerais, da legislativa, em 1974, que a oposição teve uma vitória mais do que expressiva, e esse movimento cresceu. Filiou muita gente e finalmente, em abril de 1974, 75, essa chapa foi eleita, a qual eu fui o candidato à presidência. Estava o Só uma Zé. coisinha, Zé, você participou da organização desse movimento que veio retomar ou tomar o sindicato? Sim, desde que. Desde a Folha, desde o tempo da Folha, eu acompanhava o sindicato e achava que o sindicato era um lugar de discussão da atmosfera do jornalista, e isso incluía liberdade, né? Então, participava desse movimento de fortalecimento do sindicato, e antes da chapa do Aldália, eu já tinha participado de outras E eu chapas, também. e ele também, e a gente perdia, né? Porque nem toda a categoria estava ainda consciente de que o sindicato era importante naquele momento. Qual foi a primeira medida, Aldário, de nova diretoria do sindicato? Bom, nós tínhamos na Depois de 1967. plataforma. Antes eu queria dar uma informação interessante, inclusive vendo hoje os arquivos, o que eles deixam ver nos arquivos da ditadura. Há informação, por exemplo, no DOPS, no próprio SNI, que se considerou o MFS, Movimento de Fortalecimento do Sindicato, como a tentativa de organização de um partido político que ia ter como objetivo, como plataforma revolucionária, o Sindicato dos Jornalistas, para combater a ditadura, para utilizar os meios de comunicação contra o governo, essa coisa toda. Era considerado um movimento
partidário. Isso está nos arquivos. Ah, está. Isso está nos arquivos. E fizeram uma analogia que eu acho de profunda ignorância, que isso era ligado ao movimento das Forças Armadas de Portugal, que tinha tido a vitória em abril de 74. Quer dizer, nós teríamos uma ligação com essa história de Portugal. A Revolução dos Cravos. Você vê que os caras eram ativos, mas às vezes eram meio idiotas, né? No mínimo mal informado. Mal informado. E qual foi a primeira atitude da diretoria? Bom, nós tínhamos uma plataforma muito ampla e coisa quase impossível de se pensar, entre outras coisas, e a luta contra a censura era um dos nossos objetivos, né? E luta pelas liberdades democráticas e por aí afora. E essa diretoria, quando começou, ela era, na prática, era democrática, muito democrática, porque não participavam só os diretores eleitos, estava aberta a participação de associados. E tinha uns que eram assíduos, bastante assíduos. O Perseu Abramo, que era uma grande figura, né? Estava sempre, era participante extra nas diretorias. O Alípio Freire, que é um capítulo à parte, né? E vários outros que influíam. Por que o Alípio é um capítulo à parte? Não, porque o Alípio Freire, outro dia, eu acho que não caberia mais. Mas aquele caso, deixa eu falar. Não, deixa. Não, deixa, pensei que fosse um capítulo à parte lá atrás. Não, pois é. Mas então, e um dos objetivos era criar a imprensa do sindicato. E essa imprensa nasceu, o jornal do sindicato nasceu. Nós tomamos posse em maio, em agosto saiu o primeiro número do jornal Unidade, que era um instrumento de luta que nós consideramos desde o início, não só do sindicato, mas era um instrumento de luta contra a ditadura. Mostra o número 1 aí, Aldana. Número 1. Está nesse livro. Número 1 está aqui. Foi de agosto de 1975. Na capa, nós temos o assunto mercado de trabalho, depoimentos de pecados da grande imprensa, já era uma coisa crítica, o jornal nasceu com esse espírito crítico, né? As escolas, a crise resolvida, não resolvida na ECA, que é a Escola de Comunicação e Artes da USP, e por aí afora íamos. Vamos ver dentro do jornal, comenta um pouquinho o que tem. Bom, esse jornal... A diagramação, como é que foi feito? Eu acho que o espírito desse jornal, o principal, como sendo jornal sindical, ele não era um jornal sindicaleiro, ele nasceu com a proposta de ser uma coisa viva, de noticiar, de criticar, e principalmente ser uma alternativa ao silêncio que dominava na grande imprensa. Nós, por exemplo, publicamos na segunda ou terceira edição coisas que eram censuradas na revista Veja, por vamos exemplo. Ver isso aí. Vamos ver daqui aí. A pouco, daqui a pouco eu mostro isso. Vamos lá, número 1, o que mais? Bom, o número 1... A diagramação, quem fazia? A diagramação era um jornal de produção coletiva, isso é muito importante. Parece coisa de comunista até, né? Você veja que... Aqui, na primeira edição, já se diz como não foi possível apurar na última hora todos os companheiros que colaboraram com a unidade, resolvemos omitir o nome para não cometer injustiça. Portanto, agradecemos o apoio de todos e esperamos corrigir a falha. No fechamento do jornal Unidade, você podia reunir 20 ou 30 jornalistas que estavam lá colaborando espontaneamente para fazer, um fazia título... E o jornal outro, saía, isso é verdade. E o jornal saía, porque era uma missão, era um jornal de missão. Esse de missão é meio esquisito, mas em todo caso. E há uma história importante, que infelizmente eu não tenho o nome do companheiro aqui, mas depois do primeiro número, ficamos sabendo que havia um jornal no Rio de Janeiro que tinha parado de circular, e que tinha esse título, Unidade. Mas a revista da outra diretoria anterior também tinha, chamava Unidade? Unidade Jornalística. Aí vocês chegaram a esse nome Unidade como? Porque essa era a proposta do movimento de unidade, porque o movimento, a principal característica
era não caracterizar como desta ou daquela tendência. Então, a nossa era uma política de frente, como entendemos que era de frente, era necessário que fosse de frente a política contra a ditadura. Então, reunimos gente de todas as tendências. O né? que diz aí de quem trabalhou, diretoria? Deve ter um expediente aí, né? Ah, Eu sou bom, meio rato de o expediente. expediente da diretoria está aqui, mas quem trabalhou no segundo, aqui não deu para pôr, né? Mas no Certo, segundo vamos para o tem. segundo, então. Ah, Vamos ver. vamos para o segundo, né? O segundo tá, já está todo mundo, se não me engano. Ele era mensal, Adário? Era mensal. Número 2. No Como número é que era a 2, capa do 2 no ali? número 2 nós A temos capa, a capa. a capa. Você trabalhou num desses dois, Zé? Não, não, eu estava no Ainda não. interior, né? O Zé estava em Ribeirão Preto nessa Muita ocasião. foto, O número ilustração. 2, o tema era visão demite diretor sindical e a lei. Esse diretor sindical demitido se chama Luiz Reis. Ele tinha sido demitido. Pô, daqui a pouco eu estou virando enciclopédia, vai ser chato. Mas ele Não, tinha sido conta. demitido da TV Cultura por exigência do SNI, porque ele pertencia ao sindicato e não podia pertencer a uma emissora pública. Mas é porque ele era do Partido Comunista, claro. E ele, ao mesmo tempo, servilmente, o Maksud, que era o diretor, era o dono da revista Visão, demitiu também o Veis. Ele foi duas vezes demitido. E aí vocês denunciam esse fato? Hã? Vocês denunciam? Denunciamos aqui, tá aqui imediatamente estava contado. Mas antes, você Ah. tinha pedido, nós tínhamos aqui os nomes de 30 e tantos colaboradores nessa Augusto, edição. dá o Eu nome de vou alguns aí. citar alguns: Chico Caruso, Fernando Moraes, Fernando Pacheco Jordão, Gastão Tomás de Almeida, Nicodemos Pessoa, Luiz Carlos Ramos. Marcos Faerma, olha que gente boa. E vários tinham Minucarta, por exemplo, e vários outros que iam lá para fazer o jornal. Paulo Caruso, Percival de Souza, Rivaldo Chinem, Ricardão, não sei que Ricardão era esse aqui. Não sei, está aqui, ó. Ricardão. Wagner Carelli, tinha vários jornalistas importantes aqui no trabalho. E Quer dizer, todo mundo finalmente, redigia também, né? hã? Todo mundo redigia, era Todo um mundo redigia, trabalho fazia coletivo. título, era uma espécie de festa esse fechamento. Comenta, o que que tem aí embaixo, ali embaixo? Não, não, nessa vira página, na anterior, na página, na Na página. página anterior. Aí embaixo, por letra aí, Aqui? do lado, Letra do lado. grande. Aqui? O que que Isso é aqui isso era aí? um anúncio. A Opa! gente conseguia alguns anúncios. Isso aqui era de uma agência de publicidade, a Shot, que era uma agência. O que diz o anúncio no Dizia jornal? assim: se você acha que a Shot só faz classificado, você está absolutamente errado. A Shot faz propaganda como todo mundo, mas só que ninguém faz classificados como a Shot. É bem interessante. Mas temos aqui, então, a notícia da demissão do Veis. Temos um debate. Ah, o jornal tinha Debate uma sobre o que é isso aí? característica importante. Ele era feito como é que chama? Editorias. Ah, Então, claro. nós tínhamos editoria para redações, editoria para sindicato, que acontecia no sindicato, para debates, enfim, serviço, enfim, todas essas coisas que iam. Bom, enfim. Tá aí. Tá bom, vamos lá Depois a para o gente segundo mostra. lado. Depois a gente mostra. Ah, tá bom. Bom, aí o número 3. Número 3. Número 3 tem a capa Qual é a é. data? Hã? A data. A data é outubro de 75. Começo de outubro, Nossa, começo. hein? Começa o temporal. Começa, aí estava o tempo. Nuvens O que negras. é que você se lembra disso, Zé? Olha, então o jornal Unidade Sindicato, lá vem, assim com boa abertura, com discussão de temas, mas ainda um pouco solto da realidade brasileira, até que cai dentro do sindicato uma bomba. Qual é a bomba?
a morte do o assassinato a frio de Vlado Herzog. E o sindicato, no dia seguinte, faz uma mobilização que começa municipal, depois estadual. Eu estava em Ribeirão Preto, o Aldário me chamou para vir para cá, e se transformou numa mobilização nacional em defesa do Brasil. Foi um marco. O Brasil estava doente. Bom, então já que você... Muito doente, quer dizer, estava inescapavelmente doente. E com um comentário meu, que estava no exterior, com uma repercussão extraordinária, o trabalho de vocês no exterior. Representou para nós um marco, porque nos deu... Deixa eu dizer a você, a propósito disso, uma coisa importante. A repercussão no exterior. Alguma coisa dessa repercussão a gente teve, o chamado feedback no sindicato, nos Estados Unidos, na França, na Itália, enfim. E isso, no meu caso, e eu acho que foi o caso de outros companheiros, nos deu muita força. Ao saber que havia essa... Nós tomamos mais coragem, porque a gente tinha um pouco de coragem, mas essa coragem foi aumentando. Da medida que a coragem aumentava, o medo ia diminuindo, né? Porque havia um medo muito grande. Mas isso que o Zé falou é importante resumir, porque muita gente acha que a luta do sindicato, onde surgiu todo o protesto contra a violência da ditadura, começou na morte do Vlado. Começou antes. No número 3 de outubro, diz: jornalistas presos aqui e em Brasília. Foram presos jornalistas Sérgio Gomes da Silva, da agência Folhas, Marinilda de Carvalho Marque. Isso aí já na UBAM mesmo. Né? Já no começo, da sucursal da Editora Abril em Brasília. Pedido de habeas corpus em favor de Sérgio Gomes foi encaminhado por advogado e vamos dando essas informações. Marinilda, etc. e tal. Foram presos também os jornalistas Paulo Sérgio Marcum, Dilé Marcum, Antônio de Cristo, Luiz Paulo Costa e Ricardo de Moraes Monteiro. Não eram todos ainda. Eles seriam 12, incluindo o Vlado. Bom, e aí? Chega. Vai lá, Zé. Hã? Diga. Hã? Quer perguntar alguma coisa? Eu acho que o Zé diria alguma coisa. Sobre... Eu acho que, nesse momento, o Jornal Unidade faz uma capa que o torna, assim, conhecido no Brasil todo. Na morte do Vlado. Porque a morte do Vlado... Como é que chega a notícia da morte do Vlado? Não dá. Bom, o Vlado foi, essa é a capa, o Vlado foi o 12º do jornalismo, porque houve uma escalada, havia outros jornalistas que seriam presos nessa escalada contra os jornalistas que, acusados de tentar reorganizar o Partido Comunista. O Vlado foi o 12º e foi, curiosamente, aquele que não foi sequestrado em casa, na rua, como os outros eram. Ele foi procurado, ele ficou, conseguiu negociar para se apresentar no dia seguinte. Foi procurado na redação. Na redação da TV Cultura, onde ele era o diretor de jornalismo, no dia 24 de outubro de 1975. E aí, no dia seguinte, ele se apresentou, ele foi sozinho lá para o segundo exército. Você sabe como é que foi essa negociação? Essa negociação, ela teve muito... Porque eu acho que aí a atuação do sindicato já teve um papel importante nisso. Porque cada preso, o sindicato fazia uma nota dizendo foi preso, jornalista, e distribuía para a imprensa, alguns publicar. O sindicato já estava fortalecido com isso. E aí eles já estavam relaxando um pouquinho. Isso foi um equívoco nosso, né? Porque muita gente dos nossos, da diretoria do sindicato, achou que eles estavam recuando e pegaram o Vlado, que tinha se apresentado praticamente espontaneamente. Na véspera, quando foram buscá-lo na Cultura, os colegas argumentaram que ele estava fechando a edição do jornal da noite e que, portanto, ele precisava concluir o trabalho, se ele não podia se apresentar no dia. Eles concordaram. Era o Dopes. Não, era o Doicode. Eles ligaram para os superiores e os superiores concordaram.
E havia esse equívoco de se achar que eles iam recuar, mesmo porque naquela semana estava havendo o congresso da CIP, Sociedade Interamericana de Imprensa, aqui, e no fim de semana o congresso da Associação Internacional de Agentes de Viagem, uma coisa assim, com gente de todo o mundo. Então, tudo isso a gente achava, esses dias... O próprio Vlado, acho que acreditou nisso, né? Esses dias as coisas... Tanto que se apresentou no dia seguinte. E aí o resto é a gente tem que discutir como é que aconteceu. Como assim? Não, o que aconteceu exatamente com o Vlado? Não, como é que você soube? Ah, como soube? Essa é a pergunta. Alguém telefona. Na sexta-feira, a diretoria do sindicato reuniu e fez uma avaliação mais ou menos como essa que eu estou dizendo aqui. Olha e tal, eu acho que... Eu tinha ido à reunião da CIP, denunciei as prisões na reunião da CIP. Isso foi para o mundo inteiro, claro, porque era uma entidade patronal de jornalistas. E nós achamos que estava bem. E tinha um convite para uma palestra. Eu estou falando no meu caso. Isso, acho que o Zé deve falar o dele. Conte o seu. Eu tinha uma palestra agendada para estudantes na universidade em Presidente Prudente, que seria na sexta-feira à noite. É. E aí fui para essa... Eu me lembro, fui de ônibus, né? Para essa palestra e, no dia seguinte, visitar redações, aquela coisa que a gente fazia. E, na noite de sábado, já um pouco depois da meia-noite... Dia 25. No dia 25, eu recebi um telefonema do Fernando Jordão, que não conseguia dizer o que era o motivo do telefonema. Claro que deve ser muito grave, até que ele conseguiu dizer, mataram o Vlado. Ele estava chorando, é isso? Hein? O Fernando estava chorando? Chorando, absolutamente em pranto. Mataram o Vlado, eu entrei em pane naquele momento, não sabia. Eu digo, não, o Fernando já está confirmado? Não, ele disse que recebeu informações de vários colegas, tinha os jornalistas que eram setoristas do Segundo Exército, disseram que ia sair uma nota do Segundo Exército, dizendo que ele tinha se suicidado. E uma coisa curiosa, ele me deu essa notícia, eu tomei o choque, eu digo, não, mas eu vou esperar a confirmação. Daí a pouco ligou o Gastão Tomás de Almeida, que era diretor secretário, depois ligou o Wilson Gomes, eu fiquei certo de que estava confirmada a informação. E uma coisa curiosa é que nenhum de nós, em nenhum momento, acreditou na versão do suicídio. De cara. Não houve nem discussão a respeito disso. Zé, como é que você recebeu a notícia? Bem, aqui um parênteses. Quando se instala assim, a ditadura no Brasil, os jornalistas se movimentaram em três direções, vamos dizer. Né? Zé, você se incomoda de olhar para mim? É porque o olho está um pouco baixo, contar olhando para mim. Vamos lá. Então, quando se instala a ditadura mesmo para valer, a bota pesada sobre o povo brasileiro, os jornalistas, né, se movimentaram em três direções. Né? Uma parte foi para a luta armada, foi para a clandestinidade, foi para a luta armada. Uma parte foi para a imprensa alternativa, seja a imprensa de deboche, no Rio de Janeiro principalmente, seja a imprensa de serviço, curiosamente, uma imprensa de serviço, que era uma imprensa alternativa naquele momento e que começou a ser feita em São Paulo. E uma terceira vertente, da qual eu fiz parte, raciocinou o seguinte, já que existe censura à imprensa na grande imprensa, eu como repórter e outros pensaram assim também, não tenho nada a fazer, porque a censura, a primeira coisa que mata é a reportagem investigativa. Então, eu continuava na Abril, continuava empregado na Editora Abril, mas não tinha o que fazer. Você trabalhava em que publicação? Eu trabalhava na revista Realidade ainda. Ah, perfeito. Na revista Realidade. Então, aí eu aceitei um convite para ir reformar jornais do interior. O raciocínio era isso. Já que não é possível mexer no conteúdo, trabalhar na imprensa, na parte de conteúdo,
Vamos trabalhar na parte de forma, por enquanto. Então, surgiu um convite do jornal de Ribeirão Preto para eu fazer lá uma reforma do jornal. E coincidiu a reforma editorial com uma reforma tecnológica. Qual jornal que é, Zé? Chamava o jornal O Diário de Ribeirão Preto. E a reforma constituía basicamente na chegada do computador para a composição a frio e na chegada da impressão offset. Eu fui convidado para Ribeirão Preto, mas não fui sozinho. Foram comigo Sérgio de Souza, Alana, o Narciso chegou aí, dá umas bicadas, voltou. O Paulo Patarra chegou aí a Ribeirão Preto. A velha e boa equipe, né? É, a velha e boa equipe da realidade. E outros jornalistas de outros lugares que souberam da coisa e foram atrás de mim. Então, eu estava em Ribeirão Preto quando, descendo da minha casa para o jornal, eu ia a pé para o jornal. Trabalhar no interior tem essa coisa. Essas vantagens. Né? Você vai a pé para o jornal. Aqui você vai a nada. Aqui quando dá, vai a nada. E no caminho tinha uma banca de jornal onde eu ia lamber a cria, ver o meu jornal lá no dia seguinte, comparar com os concorrentes. E aí vi um jornal assim com a seguinte manchete. Comunista se suicida na prisão. Olha. Folha da Tarde. Folha da Tarde. Folha da Tarde. Comunista se suicida na prisão. Puxa, olha lá. Vladimir Herzog se suicidou no segundo exército. Aí eu corri no primeiro telefone e liguei para o Aldalho. Aldalho, que isso, Aldalho? Falou, não é nada disso. O Vlado foi assassinado e vem para São Paulo. Isso. Vem para São Paulo. Então eu deixei o jornal lá temporariamente e vim participar dessa agitação assim maravilhosa que foi começou. Foi uma semana de tensão e de afirmação também, né, Zé? De agitação, sabe, assim, de emoção, sabe? De emoção, sim, sim. De expressividade. Parece que todo mundo estava esperando um alô para se reunir, para gritar, para chorar, para esbravejar, para rezar. Então, aí foi aquela semana do sindicato. Como é que começa o domingo? Bom, eu ia contar isso, mas é tanta coisa. Conta de tudo. De Presidente Prudente para cá, como é que eu vou? Se fosse de tomar um ônibus, sei lá, 4 regular. Da manhã, ia chegar aqui tarde. Então, procurei saber a maneira de chegar mais depressa e tinha um voo de Bandeirante, aquele avião Bandeirante, nem sei qual era a empresa, acho que era a TAM naquela ocasião. Eles tinham um serviço de aviãozinho, táxi aéreo, né? E aí eu soube que tinha um voo que vinha de Araçatuba, passava às 7 horas da manhã em Presidente Prudente, eu digo, eu vou nesse. Havia um lugar só. E esse lugar era um banco, ele cabe 16 passageiros, 15, se não me engano, e é um banco lateral, em que havia duas pessoas. Uma delas era a Elis Regina, cuja Elis Regina, por meio do... O sindicato tinha essas coisas maravilhosas. Por meio do Pica-Pau, Walter Silva, ela aparecia no sindicato de vez em quando. Ela estava começando a maravilhosa carreira dela e ela ia ao sindicato. Algumas vezes eu conheci lá dentro do sindicato. Aí ela disse, oh, você aqui, aquela coisa que eu não tinha cara para fazer festa, mas disse, olha, Elis, aconteceu uma coisa horrível, mataram o Vladimir Herzog, um colega nosso, jornalista, assim é assim. Aí ouviu-se dentro do avião sonoro, filhos da puta, era a Elis Regina falando. Quer dizer, há coisas assim que... Se a gente for contar... Eu estou contando mais ou menos essas histórias no meu livro. Tá. E aí vim para São Paulo... É um livro sobre o Vlado, sobre esses momentos, é isso? É. Hã? O livro é sobre esse momento que vive... Também, isso aí também, né? Ah. Aliás, o livro do Zé Hamilton, que tem a história do sindicato, está muito também no meu livro. Mas no domingo de manhã... Me encontrei primeiro, cheguei por volta das 9h30, 10 horas, fui à casa do Fernando Jordão, que era o maior amigo do Vlado. Né? O Fernando Jordão estava arrasado
E aí começamos a... Ele já tinha feito um esboço de uma nota, mas não conseguia, na confusão, nos juntamos na casa dele, numa pracinha em Perdizes, e costuramos mais aquela nota e fomos para o sindicato. Quando nós chegamos no sindicato, isso que o Zé acabou de dizer, os jornalistas estavam naquela expectativa, afinal de contas, tinha havido todas aquelas prisões e já havia um bom número de jornalistas no sindicato. Foram aparecendo. O sindicato era como uma espécie de escoadouro, né? Começaram a sair das redações, para lá. Aí começamos a discutir a nota. Essa nota tem uma importância histórica muito grande, por várias coisas. Uma delas é que ela tinha sido redigida por nós, mas houve muitas contribuições de uma espécie de assembleia informal lá. E a direção, o sindicato, a diretoria do sindicato, fazia questão de ter o norte. O norte é esse. Nós vamos denunciar esse negócio, mas nada de festividade aqui. Vamos lá. Mas a nota é incisiva. Eu acho que é o primeiro grande documento de denúncia. Não está aí, não, a nota. Deve estar aqui em algum lugar, mas até achar. Mas ela conclui dizendo que essas prisões, que se caracterizavam como sequestros, elas são ilegais, arbitrárias e contrárias mesmo à própria Lei de Segurança Nacional, que era a lei máxima da ditadura. E que nós consideramos que a autoridade é sempre responsável pelo preso que tem sob a sua guarda. Quer dizer, com isso nós acusamos os militares do assassinato do Vlad. Isso foi divulgado? Foi... Os jornais, curiosamente, já começaram a publicar. E mais ainda, terminávamos com uma coisa que era inédita. Todos os assassinados eram entregues em caixão lacrado, com ordem de não se falar nada. E, no caso, nós convidamos os jornalistas e quem quisesse mais para o sepultamento do Vlado na segunda-feira do dia. Como é que você encontrou com a Clarice nesse meio tempo? Não? A Clarice eu encontrei primeiro no velório, né, no Albert Einstein, que foi no sábado, né, no sábado até domingo de manhã, e com aspectos dramáticos, porque... E também com afirmação, porque ali estavam representantes de várias categorias profissionais, principalmente artistas. O Juca de Oliveira, o Cortez, Raul Cortez e vários outros, e alguns políticos, poucos, hein? Pouquíssimos. O Montoro, o Ayrton Soares, o Alberto Goldman. Eu acho que só. E, naturalmente, o Dom Paulo Evaristo Arnes estava por lá. Né? Quer dizer, foi uma bola que foi descendo a montanha. E ali, naquele velório, ao mesmo tempo em que se velava o corpo do companheiro, ele tinha um sentido político muito importante. Era não permitir, porque havia ameaças e tinha policiais disfarçados lá com câmara de televisão e etc., outros com armas no Vocês sentiam isso claramente ou viam? Todo mundo viu. Porque havia, a Clarice lutou de maneira maravilhosa para não deixar que o corpo fosse sepultado no dia seguinte. Eles queriam sepultar no dia seguinte. E com isso nós conseguimos que essa coisa só foi para segunda-feira. E por isso que no cemitério israelita do Butantã estavam cerca de 1.000 pessoas. Foi o começo, né, Zé, do grande movimento da semana, foi esse. E você chegou a conversar com a Clarice sobre as atitudes que iam tomar, combinaram coisas? Não havia... Ela devia estar em estado de choque. Não havia muita condição, mas ela manteve o tempo todo uma atitude de muita... aliada à revolta, que era evidente, a coragem, de muita coragem. Ela tentou, inclusive, uma segunda autópsia por um segundo médico, que tinha sido feito pelo Shibata, que, aliás, agora, eu acho que cabe dizer, eu solicitei esses documentos, os documentos sobre o Vlado Herzog no Arquivo Nacional, os documentos do SNI,
E me pediram, eu tenho ofício com isso, acho que tem até aqui, um ofício em que me pede o atestado de óbito e o atestado e o, a certidão de óbito e a certidão de casamento do Vlado. Eu me indignei, claro, e terminamos tornando isso público. E a minha pergunta é o seguinte, que atestado de óbito vocês querem? O atestado falso com base na necrópsia, na necrópsia do... Como é que chama? Chibata. Do Chibata. Porque é o que existe. É ou não é? Oficialmente é o que existe. O laudo... Como é que chama? Legal, de medicina legal. É. O laudo necroscópico, né? Um palavrão. E era isso, eu digo. Aí terminou chegando ao ministro da Justiça para... Ainda não tem, mas disseram que vão me dar esses documentos. Quer dizer, isso 32 anos depois. 36 anos. Ô, Dálio, mas em relação ao corpo do Vlado, houve também uma intercorrência, assim, do fato dele ser judeu. Sim. Ah, bom, que foi muito significativo. Sem dúvida. Foi um ponto de partida sensacional. Pela tradição judaica, o corpo tem que ser lavado. Lavado. Né? E um dos... Deve-se dizer que a atitude, do ponto de vista oficial da comunidade judaica, foi péssima. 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 Isso a gente pode discutir depois. Mas um dos membros da organização que chama Chevra Kadisha, que é a organização que cuida de funerais na colônia, ligada à CIPA, Congregação Israelita Paulista, diz que o Vlado tinha sinais de tortura. Né? E isso teria sido, é isso que você quer, né, Zé? Teria sido o elemento que fez com que o Rabino Sobel, que inicialmente a comunidade na Congregação Israelita Paulista era contrária à participação dele, isso pode ter explicações históricas, de é atávica até, do medo, até se justificável isso, né? Mas o fato. Tudo pode acontecer. O Rabino Sobel não estava em São Paulo, tinha ido para o Rio de Janeiro na véspera, por um compromisso que tinha lá, e por telefone ele autorizou, porque havia uma discussão, se o Vlado, segundo a tradição judaica, seria sepultado no recinto do cemitério ou na margem do cemitério. Isso se fosse virado suicídio ou não. Isso, porque à margem se enterram suicidas. E o Rabino disse, autorizou que ele se enterrasse. A margem é junto ao muro. É junto ao muro, exatamente. Digamos, na fronteira, né? Sim, mas o Rabino autorizou que ele fosse sepultado dentro do cemitério. Dentro e não como suicida. Não como suicida. Foi um gesto também de muita coragem. Fundamental. De muita coragem. Porque essa vai muito longe. Não faz mal. Não, é importante. Vai muito longe. Muito importante. O negócio é o seguinte, no dia do sepultamento do Vlado... Aliás, o depoimento é para o Instituto Vladimir Herzog. Não, pois é, eu sei disso. No cemitério israelita do Butantã, eu estava segurando o caixão na frente, um dos que segurava. Quando o caixão. Chegou no cemitério? Hã? Quando chegou. Na entrada do cemitério. Me deram um kipá, eu botei o kipá, todo mundo botou o kipá, e lá vamos. E havia ao nosso lado um sujeito com roupas escuras, que era da cerimônia de funeral, e que ia dizendo toda hora, vamos, vamos, vamos depressa. Eu chamei esse sujeito, isso eu vou registrar, parece que o nome dele está por aí num desses registros, de rato do cemitério, porque ele tinha estampada na cara a covardia, o medo, ou então a obediência de uma ordem que tinham dado a ele, para que a coisa fosse rápida e rápida. E foi até o fim, até a beira da sepultura, ele foi dizendo, vamos rápido, tanto é que a dona Zora, a mãe do Vlado, chegou, já estavam jogando terra no caixão. Você lembra quem mais estava segurando o caixão? Hum?
Quem mais estava segurando? Não me lembro. Tá. Era uma coisa muito... E lá estavam os presos do, que estavam no DOI-COD, né? Daqui a pouco não falamos do jornal, falamos... Calma, se eu falar tudo, aqui se fala de aí, tudo. Aí, tinha uma pequena multidão ali, e numa parte mais elevada, essa é uma das cenas, também estará no meu livro, claro, uma das cenas mais dramáticas do sepultamento do Vlado. Porque estavam lá quatro jornalistas que estavam presos no DOI-COD junto com o Vlado. Era Rodolfo Konder, o Marcum, o Antônio de Cristo e o Duque Estrada. O Duque Estrada, eram quatro. Eles foram liberados para assistir ao enterro do Vlado. Então, as nossas interpretações e o aspecto deles, a postura deles, as expressões deles era de que eles estavam sentindo reféns naquele momento. Porque eles foram liberados, mas com a ordem de que voltassem ao DOI-COD. E não seriam bestas. Eles até, alguns cogitaram não voltar, mas perceberam que não adiantava fazer isso. E fugir para onde, etc. E tal. E voltaram efetivamente para o DOI-COD, os quatro. Eles estavam simplesmente ali, lá em cima, é curioso, você lembra disso, Zé? Eles ficaram evidentes porque eles estavam em cima... As fotos mostram. Mais elevada. E as fotos mostram isso. E alguns deles, o Antônio de Cristo, inclusive, disse que quando as pessoas se aproximavam, eles diziam, não vem falar comigo, porque eles sentiam que eles queriam talvez saber quem eram os contatos, coisa desse tipo. E, na verdade... A minha imagem é de que eles estavam ali como se fossem leprosos. As pessoas não chegavam perto. Mais ou menos. É isso? É isso. Agora, na hora do enterro dele, teve discurso? Como é que foi, Odália? Teve três falas. Uma delas foi do Emanuel Martins, que era um associado do sindicato, não era da diretoria. E era um daqueles que participava das reuniões da diretoria, era interessado e tal. E ele citou, curiosamente, havia um espírito religioso que baixou naquele momento. Ele citou o profeta Jeremias, né? Fez uma alusão, fez uma ligação com o momento, etc. e tal. Foi coisa curta. A Ruth Escobar, que era uma pessoa que participava de muito, estava lá, e disse, não, isso aqui não pode continuar. Três ou quatro palavras também. Aí me coube, como presidente do sindicato, falar, e a única coisa que me ocorreu foram os quatro versos do Navio Negreiro, do Castro Alves, que diz, Senhor Deus dos desgraçados, dizei-me vós, Senhor Deus, se é mentira ou se é verdade, tanto horror perante os céus. Foi só isso. Isso tem uma história, porque no mesmo dia fui convocado para o segundo exército porque tinha feito um discurso subversivo. Eu acho que o Castro Alves, apesar de ser um moço fogoso, jamais pensou que ia se servir de... No mesmo dia você foi para o segundo exército? Mesmo dia. Mesmo Como dia. É que foi isso? Ih, rapaz... Conta, Aldário. Não, é o seguinte... Aí a gente vai partir daí para o jornal. Houve no meio do povo, vamos dizer, diz que quando a missa diz, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, diz, ele está no meio de nós. Isso. Não é isso? É. Então, no meio daquela multidão, uma voz disse, vamos para o sindicato. Isso tinha um sentido muito profundo. Imediatamente, os diretores que estavam todos lá resolveram marcar uma reunião para 19h no sindicato. Você não sabe quem disse isso? Não sei. Eu ouvi essa voz. E aí, quando chegamos no sindicato à tarde, ligou um major, acho que era major, que eu já conhecia das outras vezes que eu tinha estado lá, no segundo exército, Azambuja. O Azambuja ligou e disse, o comandante quer falar com o senhor. Aí deram a hora. Antes eles... Não, deram a hora, eles sempre davam. Então, às 5h, mais ou menos, 5h30, nem me lembro bem. E aí fomos. Nós tínhamos uma combinação de ninguém ir sozinho.
que era uma estratégia corretíssima, né? Tinha que ter testemunhas, pelo menos. Aí fomos quatro. O Jordão, o Wilson Gomes, o Gastão Tomás de Almeida e eu. E lá estava, o comandante não estava, ele devia estar muito puto, né? Estava o general Ferreira Marques, que era chefe do Estado-Maior do 2º Exército, e o general Ariel Paca da Fonseca, que era da 2ª Região Militar, coisa desse tipo. E eles disseram, aí estava o coronel Paes, que era um sujeito perigosíssimo, era o homem da 2ª Seção, era o homem que da informação. Aí diz o general Ferreira Marques, era um sujeito baixinho, assim, neurótico, ele era sogro do Tinhorão. Sabia disso? Não. Sogro do Tinhorão. Coitado do Tinhorão. Pois é. Aí o general Ferreira Marques disse, nós chamamos os senhores aqui porque temos informações que o senhor fez um discurso altamente subversivo no cemitério e convocou uma reunião e tal, bababá. Isso está muito perigoso, está ficando muito perigoso. Os senhores estão afrontando. Era mais ou menos, o discurso era mais ou menos esse. E isso pode ser em curso na lei, os senhores podem ser em cursos na lei de segurança nacional. Isso foi segunda-feira, né? No dia do enterro. No dia do enterro, tá. E aí mostrar, quem trouxe essa informação foi o coronel Paes. Aí chamaram o coronel Paes. Eu digo, não foi. Se é só se o Castro Alves, o discurso que eu fiz lá foi esse. Aí repeti, né? E aí eles trouxeram as fotos do laudo de encontro de cadáver. Foi o nosso grande momento de horror, porque aí nós vimos aquela clássica fotografia do Vlado enforcado, né? Os joelhos dobrados, outras deitado com marcas no pescoço, outras com o peito aberto, aquelas coisas todas. E ali, dali nós saímos convictos mais ainda de que não tinha sido suicídio. Mas eles mostraram a foto para dizer que tinha sido. Não, como prova, que tinha a marca da corda, tinha o lado pendurado, tinha aquela coisa toda. E o laudo, né, de encontro de cadáver. Quanto tempo demorou essa reunião? Essa reunião deve ter demorado uns longuíssimos 30 ou 40 minutos. Imagino que vocês estavam muito mais indignados do que com algum receio ou medo, não é? Mas sem dúvida. O Fernando Jordão, quando nós saímos, ele desabou no choro, ele segurou o choro. Outros também, né? Foi uma coisa. Tudo isso foi nos dando mais convicção de que deveríamos reagir. Foi exatamente isso. Chegando ao sindicato. Ah, tem um detalhe importante. Conta. Ao sair, nós sabíamos, o sindicato naquele momento já não era mais dos jornalistas, né? Zé, se lembra? Não era mais só dos jornalistas, era o sindicato de todo mundo. Tinha gente de toda. Tinha engenheiros, arquitetos, advogados, estudantes. Atores. Tinha gente de todo lado. E aí disse: olha, nós precisamos segurar essa coisa para não dar uma coisa errada aqui. Porque tínhamos que preservar o sindicato. Esse era o nosso entendimento. O sindicato tem que ser preservado como trincheira, como condutor desse processo. Porque eles podiam fechar o sindicato baseado numa portaria ministerial, que diz que uma assembleia, só os associados podem participar, e tem que ser convocada com 10 dias de antecedência, aquelas coisas, publicado no Diário Oficial, etc. e tal. Então, como é que nós vamos fazer para que essa coisa não degenere aqui? Porque tinha gente propondo passeata ao 2º Exército, coisa desse tipo. Ah, já estava. Hã? Quando você chegou no sindicato, as pessoas se reuniram no auditório? Não cabia mais gente. Tinha gente nas escadas, nos corredores, no saguão. Tinha gente. Mas teve uma reunião no auditório. Teve. Mas acontece que ficou na porta
um sujeito da maior autoridade moral que eu já conhecia, que é o Perseu Abramo. O Perseu Abramo, que diziam que ele era um cara radical, sei lá, trotskista, esse tipo de coisa, né? Era trotskista, né? Não quer dizer nada. Pois é. Mas trotskista era uma... Até para o partidão, era uma coisa abominável, né? Bom, o Perseu ficou... Nós pedimos, Perseu segura esse negócio. E o Perseu ficou, reuniu mais uns amigos, ficou na porta do sindicato, embaixo, até a nossa volta. Aí, na volta, voltamos juntos e aí fomos fazer a reunião. Como é que foi essa reunião? Bom, nessa reunião, primeiro, aí eu presidi, dizendo que não era uma assembleia, isso era uma coisa, era ponto pacífico, era uma reunião de informação, e informamos exatamente o que tínhamos visto lá no segundo exército, né? Aconteceu, demos os nomes do gênero, era uma tática nossa, sempre que a gente encontrava esses caras, ele dava os nomes deles todos. General Fulano, Coronel Fulano, o Romeu Tuma, que estava por lá para pegar as rebarbas para fazer os inquéritos no DOPS, essa coisa toda. O Romeu Tuma não estava. Você estava por ali, Zé? Hã? Não, nesse dia não. Nesse dia não. Era segunda-feira, né? Você estava no domingo. E aí, vamos falar um pouquinho dessa reunião, as pessoas se exaltaram. Nessa reunião, o que aconteceu é que havia a vontade de denunciar de todo mundo e de todas as correntes. Só que uma corrente queria de um jeito e outra de outra. Você lembra o que queriam? Não, o Paulo Moreira Leite, por exemplo, que era da Libelu, ele propôs passeata ao Segundo Exército. Alguém perguntou, não me lembro quem, de que armas dispunhamos nós para enfrentar o Segundo Exército, coisas desse tipo. E eu me lembro também que havia gritos, vocês são os covardes, etc. Aí a nossa posição era a seguinte. Aguinha. Tudo que for proposto aqui será considerado, mas a decisão... Isso aí, eu acho, daquele tempo, eu até que não me considerava tanto, mas era coisa de macho, diante daquela Assembleia. A decisão é da diretoria do sindicato, que tem mandato para tanto. A decisão será essa. E nesta reunião foi proposto pelo David Moraes, que veio a ser presidente do sindicato depois, que se realizasse uma missa, era uma coisa mais ou menos óbvia, né? Uma missa de sétimo dia em memória do Vlado. Todo mundo, aprovado. Mas aí apareceu... Um pequeno detalhe, mas que é importante, um culto ecumênico. Pois é. Porque ele não era um católico, né? Depois de... É que isso teve evoluções positivas, vamos dizer. Mas exatamente isso, que era a sequência, você adivinhou. Porque ao reunir a diretoria, depois, para tomar as providências, havia um cidadão de uma calma bíblica, né? Chamado, falei nele agora há pouco, lá do Estadão, que ele era editor de religião. O Hélio Damante. É editor de religião do Estadão. E profundo conhecedor da religião católica, das escrituras, da liturgia, etc. Então ele disse isso que o De Roy acabou de dizer, não pode ser uma missa, porque ele é judeu e não pode. Então nasceu a ideia do culto ecumênico aí, na reunião da diretoria. E decidimos fazer... Isso foi na segunda ainda ou na terça? Isso aí foi na segunda-feira à noite. Já depois... E quando é que se decide fazer o jornal? Hã? Vamos só falar disso e depois termina, se não se apor. Na verdade, não foi nem ecumênico. Houve uma discussão nos jornais e saiu ecumênico. Não podia ser ecumênico. Interreligioso. Ecumênico é só entre as igrejas cristãs. Porque houve algum debate naquele momento. E Dom Paulo teve que trabalhar. Mas se chamou culto ecumênico. E ficou sendo. É que é mais forte. Bom. E aí é muita coisa. Por que não conta? Ele está dizendo... Pô, isso aí é um testemunho da história, velho. Olha, houve uma mobilização assim,
espiritual, vamos dizer assim, uma coisa, uma onda elétrica que correu assim, né? Dos jornalistas, para os artistas, para os escritores, para estudantes, ficou uma eletricidade no ar, assim, uma predisposição para fazer alguma coisa. Denunciar. E tem um detalhe, um pequeno fato, que é o seguinte, o Aldalho tinha na diretoria o Gastão Tomás de Almeida, que era um secretário muito ativo, muito presente e muito competente e tal. O Aldalho, então, marca uma determinada reunião e pede para a secretária dele ligar para o Gastão. Liga para o Gastão, fala para ele estar na minha casa às 20 horas. Isso foi que dia, hein? Você lembra? Isso foi ao longo da semana. Ao longo da semana. E a secretária, então, liga para o Gastão. O Gastão pega o telefone do outro lado. Quem está falando? Fulano de tal, secretária do Aldalho aqui do sindicato. O Aldalho disse para você estar numa reunião hoje às 8 horas, na casa dele. Ele falou, mas não estou sabendo de nada, mas eu vou. Se o Aldalho mandou, eu vou. A secretária tinha trocado de Gastão. Em vez de ligar para Gastão Tomás de Almeida, tinha ligado para o Gastão Maia, irmão do Calito Maia. E esse, pego de surpresa, mas como era um convite do Aldalho naquela circunstância, falou, pode estar certo que eu vou. Ele sem era saber jornalista? Do que era. Ele era jornalista? Não. Ele não era jornalista. Não era jornalista. Ele está aí, ele mora em Florianópolis hoje. E aí, Aldalho, como é que... Não, eu queria acrescentar uma informação aí, que além de ser da reunião, que eu queria dormir na casa dele, porque havia ameaças, essa coisa. Como é que foram essas ameaças? E ele concordou. Ele e o Gastão errado. Aí ele, na conversa... Não, porque eu cheguei ao telefone com ele. Ah, tá. Na conversa eu percebi que não era. Não era o Gastão Tomás de Almeida, era o outro Gastão. Mas fiquei muito comovido. Isso que o Zé chamou a atenção. Da... Essa solidariedade era uma coisa maravilhosa. Estava no ar, essa eletricidade estava no ar. E aí chega no jornal, como é que foi? Como no jornal? Na unidade. Bom, o jornal surgiu em agosto... Deixa eu só dar uma explicação, senhor Daniel. As pessoas que prestaram os depoimentos, eles, como vocês, estão falando de todas as coisas que cercam. Por exemplo, tudo isso aí prepara o Jornal Unidade. Ah, tá bom. Tá. Entendeu? Legal, tá legal. Conte histórias. Para nós enriquece muito, porque isso é um testemunho para a história com duas câmeras, etc, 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 que vai ficar disponibilizado para o Brasil inteiro. Então, se é para contar a história, eu tenho duas que eu acho que vale a pena ser contada. Por favor. Uma delas é que havia... naqueles dias, os estudantes da USP decretaram greve, é isso? Uma greve de solidariedade e de protesto pelo assassinato do Vlado Herzog. E havia informações que setores do estudantado queriam fazer uma grande manifestação no dia do culto ecumênico, né? A Libelu, havia essa discussão. Inclusive, no livro Ditadura Encurralada, do Hélio Gaspari, tem como informação daquele jornalista, o Conte, Mário Sérgio Conte, né, que escreveu Notícias do Planalto, que era de uma dessas tendências aí, acho que Libelu. Era Libelu. E que teriam preparado um cartaz que iam levar lá para a Praça da Sé, etc. e tal. O Dom Paulo, com quem nós conversamos muito, ele estava plenamente de acordo com a orientação que nós tínhamos de levar a coisa de modo a preservar o canal de comunicação e de manifestação do sindicato. Mas aí, na véspera do culto, chega, naquele tumulto, o corredor do sindicato, cheio de gente de todo lado. É uma das coisas mais incríveis isso aí que aconteceu. Um grupo de uns 3 ou 4 rapazes, cujos não sei o nome, de onde tinham aparecido, mas eles disseram que eram estudantes e queriam saber qual era... Olha que coisa importante. Qual era a orientação em relação ao culto?
Digo, a orientação é aquela que nós já temos divulgado. Nós vamos fazer essa manifestação e ela tem este sentido. É o sentido da homenagem e do protesto ao mesmo tempo. Mas ela terá que ser feita de modo a não se permitir que se dê pretexto para aquilo que nós sabíamos que os caras estavam querendo que houvesse, sem dúvida. Aí eles, no tumulto, eles sumiram até hoje, eu não sei quem era. Tá? Uhum. E o fato é que não houve, segundo o livro lá do Hélio. Do Hélio Gaspari, que eles teriam levado esse cartaz lá para a Sé, mas ninguém viu. O próprio Dom Paulo, na homilia dele, se referiu, disse que aquela manifestação tinha este sentido e etc. Como é que foi a reunião? Conta outra história. Mas naquela mesma tarde apareceu um colega nosso, que era um grandalhão que trabalhava na Globo, como era o nome dele? Você deve saber. Gordão, o Renato. O Renato. O Renato chegou. O Renato era meio fanfarrão, né? Então ele chegou: como é que é? Quais são as ordens? Quais são as ordens para amanhã? Eu digo: não, não tem ordem, é aquilo que a gente está discutindo aí. Ele disse: não, porque se precisar, olha aqui. E estava com um revólver, eu disse: enfia esse revólver. Então, é verdade, é verdade. Tinha coisa desse tipo. Mas eu acho que isso está dentro do que o Zé Hamilton falou. É essa vontade, essa coisa mística até, né? De todo mundo querer fazer alguma coisa. Zé, você é um dos melhores repórteres desse país. Me ajude na entrevista aí, porque tá bom, hein, Zé? Agora, eu tenho muita curiosidade de saber como é que foi a reunião com o Dom Paulo. O Dom Paulo foi uma comissão. O Jordão, primeiro. Fecha. Depois houve um encontro. O Mino Carta teve um papel importante nessas. Vou falar. Ele ligou para o governo e informou, porque os caras não sabiam de nada, informou do que tinha acontecido. O Gouberi reagiu. Em relação a quê, o Mino? Ao caso do Vlado. Não, não, o que tinha acontecido, você diz, ao enterro, esse tipo de coisa? Não, não, no domingo. Ah, já? No dia seguinte à morte. Ah, tá. Ele fez esse contato. E o Mino aparecia muito lá no sindicato. Ele teve contato com o Dom Paulo. E depois, uma comissão do sindicato foi falar com o Dom Paulo para convidá-lo. Também isso é uma coisa que não está dita por aí. Para convidá-lo para a celebração do culto. Né? Muita gente acha que o culto nasceu espontaneamente. Não foi, né? E o Dom Paulo aí teve um papel maravilhoso. Como é que ele recebeu vocês? Etc? Ah, recebeu com todo. Ele usava uma expressão muito... Ele repetia uma expressão que era coragem. Coragem. E a indignação dele, né, também, diante da coisa. Ele estava apanhado pelo o micróbio que o Zé Hamilton se referiu aqui, claro, estava. E aí ele se encarregou, como havia na igreja, o movimento ecumênico, sob a coordenação dele e algum outro, tinha outro. Ele que chamou as outras religiões? Aí ele chamou os rabinos, foi uma comissão de rabinos, todos eles aceitavam a versão do suicídio. E finalmente aparece esse jovem. Precisa recordar uma coisa. Que era esse era o suicídio. Espera um rabino, pouco. Você vai... Ele recém-chegado aqui ao Brasil, com sotaque norte-americano muito forte, e ele aceitou. O rabino aceitou. Mas contrariando, é bom insistir, contrariando a opinião. O Henrique Sobel. Não, digo porque precisa dizer que nós tivemos muitos judeus na resistência à ditadura. Muitos. Muitos judeus. O rabinato não era compatível à massa de resistência dos judeus contra a ditadura. Precisa não se esquecer que outros casos como o Vlado aconteceram. Só vou recordar Yara Elvelberg, que também foi considerada suicida, enquanto foi truicidada em outros casos. No caso da Yara e a Avelberg, houve uma luta maravilhosa da família e principalmente do irmão, que é fotógrafo, como é o nome dele?
Ricardo, o nome da Yara Javelberg. Samuel. Samuel. Samuel Javelberg, que foram até o fim para coisa do espírito judaico, que é admirável nesse sentido, da identidade judaica, de tirá-la da margem do cemitério, porque ela foi sepultada na... Ela chegou a ser sepultada. Foi, na margem do mesmo cemitério do Vlado. Só há 2 anos, mais ou menos, é que eles conseguiram na justiça, porque a congregação lá, a entidade religiosa, não permitiu. Agora, 2009, 2000... É agora, eu fui. O Rabino Sobel foi também lá ao sepultamento, foi transladado do túmulo que ela estava para o centro do cemitério. A Yara, é uma linda história essa, é uma linda história. Agora, você lembra quais religiões participaram desse ato ecumênico? Não, aí foram, ele tem, o Del Roy tem razão, quer dizer, que não eram religiões cristãs, só tinha, em geral, tinha 2 rabinos lá, tinha o rabino Hittner, além do Sobel, tinha o Dom Paulo, o reverendo Wright, da igreja presbiteriana, e parece que tinha um pastor desses protestantes aí, eu não me lembro, dessas igrejas novas. Pentecostais, isso. E uma figura maravilhosa que estava lá e entrou em silêncio, saiu em silêncio, foi o Dom Helder Câmara, que era proibido de falar, os jornais eram proibidos de noticiar qualquer manifestação dele. Ele entrou em silêncio, saiu em silêncio, perguntado no final por que não tinha falado, ele disse porque o silêncio, muitas vezes o silêncio fala muito mais alto do que qualquer palavra. Só para recordar aos que não sabem, porque são jovens, era proibido o nome de Dom Helder Câmara por uma lei secreta. Não, uma lei secreta. Havia lei secreta. Havia... Decreto, lei. Lei é votada. Não. Decreto, no decreto, lei. Era um decreto. Era um decreto secreto. Decreto, lei secreto. Mas era uma contradição, era a lei secreta eles fizeram. Era uma contradição que só uma barbaridade, como a ditadura, pode ter inventado. Tinham várias. Então, quer dizer, o nome do Dom Helder era proibido, mas por uma forma secreta, e o jornalista que escrevesse pagava por uma lei, porque aquilo que ele não sabia. Não, você entendeu um pouco que tinha chegado na loucura total. O jornalista não... Mas sobre essa questão da religiosa, o Del Roy tinha falado uma coisa importante sobre essa posição assumida. Não era só uma posição religiosa, no caso da comunidade judaica. É muito do que eu chamo do establishment. Isso. Esse pessoal que está montado assim no poder. Mundial, né? Esse pessoal aí foi contra. Agora, os judeus, nós temos nas nossas relações todos, na Folha tinha um monte de judeus jornalistas, judeus da luta... Porque ninguém se lembrava que era judeu, né? Ninguém nem ligava para isso. O Simão Kirchner e vários outros. O Noé Gertel. O Marcelo Turma Neto, que foi presidente do sindicato dos jornalistas. Quer dizer, eram outras pessoas. Outras pessoas. Aldário, Zé, daqui a pouco nós vamos conversar bastante. É que pegou esse veio aí e me ajuda a entrevistar, por favor. Nessa semana de domingo a domingo, nasceu a ideia do Unidade? Como é que a Unidade foi aparecendo nessa edição histórica? Não, Unidade já estava circulando. Esse aí? Não, já tinha... Essa aqui? É. Ah, bom, isso aí é a primeira coisa. O jornal será inteiramente dedicado ao caso da morte do Herzog. Essa decisão foi tomada nessa semana? Foi tomada nessa semana, mesmo porque o jornal só seria começado a trabalhar na semana seguinte. Quando que ele saiu? Vê aí, Zé, vê aí, Adário. Novembro de 75. Tá, e como é que foi a produção dessa edição? Hã? A produção dessa edição. Essa reuniu muito mais gente. Tem aqui... Acho que vale a pena dar uma passada vagarosa aí pelas páginas. Vou lendo alguns nomes mais conhecidos.
Beatriz Horta, Fernando Pacheco Jordão, Gastão Tomás Almeida, Hamilton Almeida Filho, Hélio de Almeida. O Hélio de Almeida é o autor da capa. O autor da capa. Que é histórica, né? Ana? Maravilhosa. Hélio de Almeida. Luiz Maria Emília Galvão, Maria Conceição Caú, se lembra da Conceição Caú? Miriam Ibanhas. A Miriam Ibanhas era da TV Cultura também. Randall Marques, Ricardo Couto, Wilson Moherdaue, Wilson Tomé tem... E sem falar do pessoal da diretoria. Ah, sim, o pessoal da diretoria está... Qual era a diretoria? Lê aí, vai. A gente não falou deles ainda. Diretoria. Vamos à diretoria. Diretoria está aqui. É a comissão executiva, Audálio Dantas, José Aparecido, Gastão Tomás de Almeida, Antônio Carlos de Júlio, Wilson Lourenço Gomes, Fernando José Pacheco Jordão, Hamilton Otávio de Souza, Moisés Oscar Ziskin, Luiz Reis, Derli Marques da Silva, Eduardo Alves Ferreira, Osmar Aparecido dos Santos, Luiz Carlos de Oliveira Ramos, Oscar Menezes, Hélio Damante, Elias Miguel Raide, José Hamilton Ribeiro, aqui ao meu lado, Francisco Vanderlei Midei, Laurindo Leal Filho, Dirceu Salles, Antônio Carlos Félix Nunes, Everardo Rodrigues Melo, Cid Leite, Laís Fagundes Oreb, Antônio Carlos Soares, Walter Silva, o Pica-Pau, Vasco Oscar Nunes, nos documentos que eu tenho do SN, que eu consegui, diz que ele era perigoso agitador em Santos, tinha provocado vários prejuízos à COSIP, ele trabalhava por lá. O Rolan Marinho Sierra. Grande Rolan. A Lia Gonçalves Ribeiro Dias, Wilson Tomé de Castro. Eram cerca de 30. Vamos voltar para a capa. Essa diretoria é histórica. É o número 4 do Unidade. É o número 4, né? Do jornal Unidade. Vamos mostrar a capa dele. A capa dele está aqui. Está aqui. Como é que é essa capa? Como é que ela foi pensada, bolada? A ideia foi o que é que vamos fazer. Nós tínhamos fotografias importantes, maravilhosas, como essa da Praça da Sé no Culto Ecumênico. O que está dizendo embaixo? Tá. Nosso medo... Eu acho que ter coragem de escrever isso é muito importante. É, lógico, nosso medo... Lógico. Nossa coragem e nossa fé. Esse é o título, é a chamada dessa capa. É a catedral e o público que, evidentemente, não coube na igreja e transbordou para a praça. Eu acho que esse foi o primeiro e mais importante comício que iniciou o processo de queda da ditadura. Você pode mostrar a capa para essa câmera aqui, por favor, só para a gente registrar? Para essa aqui? Essa aqui. Ah. Essa aqui. Isso, assim. Tira da frente do seu rosto, por favor. Isso, assim. Agora abre e pegar o Zé Hamilton junto. Por favor. Isso aí é um registro que eu vou fazer. Zé, fala da tua emoção ao ver esse jornal e essa capa. Bem, o trajeto para chegar à igreja, à Catedral da Sé, no dia da missa, olha, é uma experiência de caminhar sobre um campo minado. Cada quarteirão que a gente ganhava em direção à igreja era uma vitória, porque estava no ar, não estava no ar, estava em cima dos prédios. Você via policiais em cima de prédios, você via armadilhas feitas para cair em cima de você a qualquer momento. Então, a caminhada em direção até chegar à igreja foi uma luta assim... que cada um sofreu, né, eu imagino, de muita emoção, até o momento de se sentir dentro da igreja e ver que estavam parados por paredes de pedra, né, paredes que vêm de muitos anos. Mas, sobretudo, você via que você estava diante de paredes de pedra de muitos anos, mas era uma coisa frágil, porque, quer dizer, um pequeno pelotão assim, de militar reduzia aquela igreja
punha para correr todo aquele povo com pouca munição. Mas então, a gente sentia a fortaleza da pedra, mas sobretudo uma fortaleza que vinha da nossa fragilidade de ver um Dom Helder magrinho, calado lá no canto, sem poder falar, mas sabendo que aquilo ali estava sendo ouvido pelo Brasil todo, pelo Brasil todo. Enfim, a caminhada para chegar na praça, na igreja, na Catedral da Sé aquele dia, é uma coisa inesquecível. O que diz o Jorge? Pois não, Dário. Não, é isso que o Zé falou, era a orientação do sindicato naquelas reuniões, porque aquelas reuniões se repetiram a semana toda no sindicato, sindicato superlotado. Era de que fossem a pé, porque o coronel Erasmo Dias, ele morreu recentemente, mas eu sempre disse que ele tinha um comportamento de cachorro louco. Era um homem agressivo. E ele tinha dito na quarta-feira, se não me engano, quarta-feira, que estavam acompanhando a movimentação, estavam querendo criar uma situação de agitação em torno de um cadáver, era mais ou menos isso, e que nós estamos acompanhando, nós sabemos perfeitamente o que eles são, os comunistas, etc. e tal, mas eles que se cuidem, porque antes que eles nos jantem, nós os almoçaremos. Havia ameaças desse tipo, claras, isso foi publicado no Jornal da Tarde, não sei mais aonde, etc. e tal. Então, a nossa. E ele providenciou 380 e tantas barreiras policiais na cidade. Isso é um absurdo. Em todas as grandes vias de acesso. Então, mas eles, felizmente, tinham, acima de tudo, essa truculência. Era resultado também de uma grande burrice, porque eles esqueceram o metrô. Muita gente foi de metrô e desceu na Praça da Sé. Mas a nossa recomendação era quem pudesse ir a pé. Né? Quem pudesse ir a pé. E aí foi que nós saímos, os que saíram do sindicato, andamos durante, uns 20 minutos para chegar até a Praça da Sé, e aí medindo quais seriam as consequências daquele... Havia um jovem, isso, quando é que vai para o ar isso? Vai a vida não inteira. Não sei, porque eu vou contar, isso para mim foi na entrevista que me deu o juiz Márcio José de Moraes, A gente não põe antes do teu livro. Hã? A gente não põe no ar antes do teu livro. Ele, na entrevista que me deu para o livro, ele que foi o autor da sentença que condenou a União pela morte do Vlado, responsabilizou a União pela morte do Vlado em 1978, ele era, então, um jovem advogado recém-formado. Acho que ainda estava até estagiando, se não me engano. E ele ouvia, ele me diz, ouvia falar das coisas, a violência, as prisões, aquelas coisas todas que iam entrando pelo ouvido, e como era coisa típica daquela ocasião de censuras, as pessoas não sabiam direito o que estava acontecendo, mas ele ficou curioso, então eu vou a esse negócio. Aí foi, isso aqui eu acho a coisa mais extraordinária, inclusive, de ele contar essa história. Ele foi para a Praça da Sé, meio ressabiado, se encostando pelas paredes, que era um cara desinformado. O que é que vai acontecer aqui? Todo mundo tinha medo do que pudesse acontecer. Aí ele chegou e disse, entro ou não entro? Aí viu a multidão na frente da catedral e disse, ah, isso aqui não vou. Aí se esgueirou, foi ficar no fundo da Praça da Sé, segundo a expressão dele, comendo os pastéis disfarçadamente. Porque ele tinha visto, o Zé falou, né, tinha visto os caras em cima das sacadas, armados, aquela coisa toda, ele foi ficar lá no fundo. Você estava falando da capa, Aldalho, eu te cortei, de como não, ela foi, a capa, foi decidida. A capa foi, o que é que vai ser? Vai ser a foto do Vlado, vai ser... Uma das, da igreja. Da igreja. Aí resolvemos botar na contracapa da Assembleia. Aí essa ideia da capa foi do Hélio Almeida, fazer essa capa maravilhosa, toda de luto.
Toda de luto. Foi de luto. Só o nome do jornal e o nome do Vlado. Né? E a imagem do Vlado que aqui se repete em todas as páginas do jornal. Zé Milton, dá uma folheada no jornal e comenta ele para a gente. Esse que está aí, ó, na sua frente, Zé. Comenta um pouquinho essa edição histórica do jornalista. A gente tem tempo, quiser. Bem, essa edição do Unidade, então, sintetizou, de um lado, o luto dos jornalistas. Quer dizer, a gente entrou num momento de dor pela perda de uma pessoa querida e de uma pessoa importante para o jornalismo. Mas, de outro lado, também, foi um aviso, foi um sinal, sabe? Foi quase uma profecia de que aquilo não podia continuar como estava e a gente tinha que continuar lutando, enfim, na direção de um caminho de luz. O que, que tem alguma página aí? Destaque alguma coisa aí também? Aí já entrou no sindicato. Acho que na segunda página, ou terceira, tem a repercussão no exterior. Isso é interessante. Acho que é na outra. Manifestação dos cidadãos. Mas, enfim, eu acho que o Sindicato dos Jornalistas marca naqueles dias, assim, uma página da história do Brasil muito importante. Por quê? A coragem que teve o sindicato em afirmar logo em seguida que tinha sido assassinato, não tinha sido suicídio, foi de uma coragem, e mais do que coragem, foi de uma coisa assim, de muita lucidez. Não sei como que a diretoria do sindicato, parece que quem brilhava nesse negócio era o cujas ideias cintilavam em relação a isso, era o Fernando Pacheco Jordão. Ele viu que aquilo era uma mentira, uma farsa, então ele viu que a ditadura brasileira estava perdida, estava perdida. No momento que um governo tão forte, tão poderoso como aquele, faz uma farsa tão ridícula, tão visível, tão assim, escancarada como aquela, era um sinal de que estava começando a apodrecer, ou melhor, já estava no processo de apodrecimento. Como é que você registra isso no teu livro? No livro não, no livro que eu fiz sobre o sindicato, fez várias tem toda uma parte aqui chama do Adalho. Jornalistas, o livro. Chama jornalistas. E do episódio do Herzog. Mas eu gosto do livro também de uma outra parte, assim. Ó. Dá para tirar esse papel? É uma parte que é um capítulo do livro. Sim. Que mostra os mártires do jornalismo na luta contra a ditadura. São jornalistas que morreram, assim, torturados, brutalizados, nas prisões da ditadura. Quem são? Bom, são 21 nessa primeira lista. E eles estão aqui com fotos, assim, dramáticas, porque foram fotos do prontuário, do prontuário os nomes, das organizações militares. Bom, o primeiro nome aqui é o Câmara Ferreira. Essa leitura é importante. Grande Câmara. Depois vem o Luiz Eduardo Merlino. Tem a foto dele e a foto dele morto, né? Lá no... Depois vem o Antônio Benetazzo, o Vlad Herzog, o Rui Osvaldo Pritzenreuter. Isso é de Santa Catarina. O Luiz Guilhardini, Pedro Pomar, pai do Vladimir Pomar. Aqui, ó. Sim. Tem foto da pessoa e depois a foto dele morto e torturado. Mas essa lista culmina com a foto do capitão Vânio José de Matos. É uma história muito pessoal minha, porque o capitão Vânio, a gente morava junto no mesmo apartamento. Nós dividíamos apartamento de solteiro. E o capitão Vânio era da cavalaria, da PM, da Polícia Militar. Só, em que ano vocês dividiam o apartamento? Qual era o ano? Foi o ano 63. 63.
O Vano, então, era da cavalaria e ele era o comandante dos cavalos da cavalaria no dia de 7 de setembro. Então, era ver o capitão Vânio, um cavalo branco, com aquele uniforme bonito da PM, e vibrando com o patriotismo do 7 de setembro. Então, era ver um herói, você via o capitão Vânio na parada de cavalo. E ele, pessoalmente, era uma pessoa discreta, que falava baixo, e era ao mesmo tempo capitão da PM e repórter da Folha. E eu também repórter da Folha. Ele era capitão da PM e repórter da Folha, que interessante. Repórter da Folha. E combatente, porque ele foi, no primeiro momento, ele foi para a luta armada, ele acaba preso, depois ele é trocado com o embaixador, é banido do país, vai para o Chile e morre no estádio do Chile, Estádio Nacional do Chile, do governo Pinochet. Ao que me consta, morreu por ferimentos comuns, por falta de tratamento. Ele morreu por uma septicemia que teve lá no estádio, por falta de um antibiótico, de uma médico, aplicação de antibiótico, uma coisa simples. Então, o capitão Vânio é um dos heróis do jornalismo, do jornalista na luta contra a ditadura, e uma pessoa pouco conhecida no jornalismo, porque ele foi muito discreto como jornalista. Ele era mais vibrante na parte clandestina, isso sim. Ele militou, era um... você sabe? Ele militou em que partido, em que facção? Eu acho que era o povo do Lamarca. Acho que era. Ele foi da VPR, depois Val Palmares, eu acho que ele morre como Val Palmares, no Chile. Ele foi muito torturado quando ele foi preso, mas muito torturado, aqui em São Paulo, aqui no Brasil, quando ele teve a prisão dele. Depois ele foi trocado por um dos embaixadores, mas foi muito torturado, com um comportamento do tipo que você pode imaginar, heróico. Mas uma outra história que eu gosto também, e que não está no livro, é o seguinte: um belo momento, eu fui editor-chefe da revista Realidade, em determinado momento. E um belo dia a secretária me liga e diz assim: Zé Milton, tem um delegado aí querendo falar com você. Como é o nome? Ele disse que não vai dar o nome. Ele quer falar com você. Eu falei: bom, então manda ele subir. O delegado chegou, foi na minha sala, e disse o seguinte: olha, eu vim aqui fazer um acordo. Que ano isso, Zé? Mais ou menos, só para a gente tentar... Deve ser 74. Tá bom, ok. Diz assim: um colega seu aqui da revista Realidade está sob a nossa mira. Nós temos ordem de matar. Assim que o encontrar, a ordem é matar. Não é para conversar, não é para prender, não é para nada. A ordem é para matar. Então eu venho propor o seguinte: você me entrega o Carlos Azevedo. PC do B, né, o Carlos Azevedo? É. Ele era repórter da revista Realidade, meu colega. Né? E a mulher dele, muito amiga da minha mulher, e se viu muito, muito, muito amiudadamente. Aí diz o delegado: você me entrega o Carlos Azevedo e eu garanto que ele não vai ser torturado, não vai ser humilhado, a gente prende e leva para o processo no tribunal militar, onde ele vai ter direito de defesa, e de onde ele vai sair vivo e ileso. Que situação. Eu falei: mas eu não sei onde ele está. Eu falei: como? Você é colega dele, você é o chefe dele, aí como é que você não sabe onde ele está? Eu falei: olha, se o senhor que é da polícia e que só faz isso não sabe onde ele está, como é que eu vou saber? Ele estava clandestino. Ele está clandestino, ele está escondido. Faz tempo que não vem trabalhar. E o delegado foi embora, um pouco aborrecido, mas não teve acordo. Esse acordo não teve. Mas, infelizmente, não encontraram o Azevedo, né? Felizmente, não encontraram o Azevedo. Foi muito esperto, está vivo até hoje, bonito, escrevendo livro e contando sua história nesse vídeo aqui. Agora, Que outras histórias você lembraria, assim, envolvendo companheiros, jornalistas? Não, eu lembro o seguinte: uma vez,
O Perseu Abramo, ele foi convidado para dirigir o departamento de jornalismo da FAAP. Você era um dos professores. Pois é, ele entrou na e FAAP. O Vlado também. Com o Vlado, com o Weiss e com vários outros, né? Para dar uma reformulada no ensino de jornalismo da FAAP. E ele me convidou para dar aula lá também. Aí eu fui e dava aula de jornal laboratório para fazer o jornal dos estudantes. Então, eu muito entusiasmado, fazer um jornal diferente, discutir ensino de jornalismo, etc. Bom, de qualquer maneira, quando chega o fim do ano, a turma daquele ano me escolhe como paraninfo. Paraninfo. Fiquei todo faceiro. Aí vem uma ordem da diretoria. O Zé Hamilton não pode ser paraninfo. Que ano é isso, Zé? Só para situar. Eu acho que era 74. É, por aí. 73, 73, 74. Aí eu fui no Perseu. Ele falou, olha, deixa eu ver o que, que tem por trás disso. Aí, dois dias depois, ele me chamou e falou, Zé Hamilton, você está demitido. Não é só que você vai ser, não vai ser paraninfo. Você está demitido. Você foi demitido aqui da FAAP. Falei, mas o que, que você vai fazer, Perseu Abramo? Falou, eu não vou fazer nada, porque eu já fiz tudo. Eu já pedi demissão. Todo pessoal que veio comigo pediu demissão também. E nós saímos. E nesse ano, a turma de jornalismo da FAAP não teve formatura. Você vê em sinal de protesto, o pessoal não fez festa de formatura. E por que, que aconteceu isso? Ah, sim. Aí a informação da escola, que foi ordem do segundo exército. Foi ordem do segundo exército. E não entrou em detalhes. Claro. Algum tempo depois, quando eu tive acesso também ao papéis do DOPS, eu vi lá referências a esse episódio e, em certa altura, também o documento lá do DOPS dizia que eu era uma pessoa muito violenta e um comunista perigoso. Isso eu vi em outros papéis, José. Eu acho que é mesmo, hein? Confessa, vai. Passaram tantos anos. Logo, Zé, essa doce figura. Zé, deixa eu dizer uma coisa, só para ficar registrado, quando você falou do Vânio, e que era um capitão cheio de patriotismo. Eu acho bom não esquecer que foram expulsos das Forças Armadas, depois do golpe, 6.700 sargentos e oficiais. Ou seja, um número enorme. Quer dizer, existia. Como existe dentro das Forças Armadas, patriotas e democratas. Porque senão nós ficamos só com esses horrores desses nomes que vêm para fora a cada entrevista nossa, justamente. Eu queria fazer só esse registro em honra ao Vânio, que gostava de ter sido militar. Ele não renegava, ele não renegava seu militar. Se fosse possível, ele voltaria às suas armadas democráticas, evidentemente. Não esquecer que quem morreu dois meses antes do Vlado, foi em setembro, foi um tenente coronel da Polícia Militar, que era acusado de ser um dos integrantes do grupo de 60 e tantos PMs que pertenciam à célula do Partido Comunista. Exatamente. E foi morto nas mesmas circunstâncias do Vlado. Parece que até na mesma cela. Era o tenente José Ferreira de Almeida, que é chamado Piracaia. O Piracaia. Tem uma unidade de Janeiro, que é esse aí, ó, que está solto aqui. Esse aqui? É, que ainda continua a se falar de Vlado, etc. Isso? O que, que diz esse aí na capa, Zé? A morte de Vlado, novos fatos em dois documentos. Quais eram os dois novos fatos? Era o documento dos 1.004 jornalistas que, com base em estudos feitos por uma comissão de advogados a pedido do Sindicato dos Jornalistas, levantou os pontos que desmentiam a versão do suicídio. Né? Diga. Isso já é uma coisa técnica, quase uma perícia técnica. Sim. Ponto por ponto. Veio confirmar a lucidez da diretoria do sindicato e afirmar no dia seguinte
que tinha sido assassinado. Ponto por ponto. E, era um documento de conta. Eu acho esse documento. Tá aí, mostra ele aí, por favor. Ele é mais ousado, está lá para frente. Ele é mais ousado do que a nota. Mais ousado do que a nota. Jornalistas e as dúvidas sobre a morte de Herzog. É tudo isso aqui. Tá, pode deixar em cima que a câmera 3. Ponto vai. Por ponto. Comenta um pouquinho aí, Otávio. Ó, vai um ponto. Pega o ponto. Vamos pegar um ponto. Um dos pontos fortes era a questão do cinto, que era a versão que ele se tinha enforcado com o cinto. E nenhum dos presos, ninguém sabe até hoje que algum dos presos tenha entrado lá em macacão com cinto. Não se permite nas prisões que se use os cintos. Então, essa era a primeira coisa. O documento se chama Em Nome da Verdade e é assinado por 1.004 jornalistas do Brasil inteiro, não era só de São Paulo. São o seguinte, aqui tem os signatários. Vamos pegar um ponto aqui. O IPM diz que Vladimir Herzog se enforcou na grade da cela em que se fora colocado, usando para tanto, é aquilo que eu falei, o cinto do macacão que usava. Não há, porém, em todo o inquérito, nenhuma explicação para o fato de o preso estar usando um macacão com cinto. Esta omissão parece contradizer toda a ênfase que várias testemunhas dão à questão da segurança dos detidos. O chefe da segunda sessão, o comandante do DOI-CODE, um investigador e um carcereiro mencionam em seus depoimentos, além do fornecimento de roupas especiais, rondas e fiscalizações permanentes como medidas de cautela. Essas medidas são tomadas, como se sabe, em qualquer repartição policial e uma delas é a retirada de qualquer objeto que possa servir de instrumento para um suicídio, inclusive cintos e cordões de sapatos. E pelo que se conhece do relato de pessoas que já estiveram naquela dependência militar, os macacões fornecidos aos presos não possuem cinto. Esse era o ponto mais forte. Vocês checavam cada uma do que o exército colocava, cada ponto. E por falar em macacão, um dado que eu acho historicamente importante. Os macacões eram verde-oliva, da mesma cor da farda do Exército Nacional. Ok? Quer mais algum ponto? Não, acho que está bem. O que mais o jornal fala, essa edição aí? Que é de janeiro, né? Janeiro de 76, eu creio. Janeiro de 76. Foi o mês da morte do Manuel Fiel Filho nas mesmas condições. Mas isso ainda não está noticiado aqui. Agora, Aldário, e as pressões, as ameaças, essa coisa de querer dormir na casa dos outros, como é que isso se expressava? Não, por que você dormia na casa dos outros? Bom, não, aliás, eu só uma vez... Eu tinha uma teoria, uma convicção, melhor dizendo, minha, de que eles não me pegariam por causa da repercussão externa. É bom citar os jornais que noticiaram aqui. O The Times, de 28 de outubro, portanto, dois dias depois. The Guardian, de 28 de outubro. The Guardian, novamente. Le Monde. Washington Post. Newsweek, New York Times, etc. Então, essa coisa estava no mundo, né? estava com uma repercussão muito grande. Eu digo, eu acho que eu estou protegido. Podia ser uma ilusão, como o próprio Vlado achava que estava protegido, né? Porque tinha vida aberta, não tinha... enfim. Mas, de vez em quando, eu percebia, e outros companheiros, percebia que estava sendo vigiado, seguido, essa coisa toda. E no dia do culto, os companheiros da diretoria acharam que seria bom cada um não dormir em casa, dormir em lugares diferentes. Você já sentiu essa pressão, as velas de bons veraneios, C14, essas coisas? Eu não cheguei a ver veraneios, curiosamente, no meu caso. Mas que estava sendo seguido, sim. Por figuras que estavam paradas na calçada, coisa desse tipo. E aí me aconselharam a ir dormir na casa do Gastão. Aí tem a ver também com aquela história que o Zé Hamilton contou.
E efetivamente eu fui para a casa do Gastão Tomás de Almeida, né? Que eu, depois eu digo, pô, mas é uma besteira, porque ele também deve estar. Ele era diretor do sindicato, devia estar vigiado do mesmo jeito. Mas não aconteceu nada. Altar, o Jornal Unidade, que originalmente é um jornal de sindicato, de um jornalismo, se torna um órgão de fundamental importância como informação, não é verdade? Agora, isso é uma coisa quase inédita em jornais sindicais. Existem muitos, obviamente, mas com a importância que teve a Unidade, acho que não existe outro. Acho que não. Não é verdade? Você concorda? Eu acho que, curiosamente, isso aí não foi uma coisa planejada, né? Não foi planejado. Mas é a circunstância que se vivia, e deve-se considerar que era um grupo de jornalistas, principalmente aqueles que compunham a diretoria, com politizados, pessoas que... qualificados, jornalistas qualificados. Entenderam essa coisa quase automaticamente. E eu acho que a grande qualidade desse jornal é exatamente isso. Você pega aí, você tem notícias sobre comunicação, de todos os aspectos da comunicação, imprensa, crítica, etc. e tal. E só no final do jornal é que aparecia a coisa específica do sindicato, né? As informações. Mas a propósito disso, eu acho que nós vamos chegar neste momento. Em determinado momento, essa unidade que juntava as pessoas, ela começou a se esgarçar. Começou a se esgarçar no próprio processo, porque a partir de 70, a partir do culto ecumênico, não tenho dúvida de dizer, começou o processo de abertura efetiva, de baixo para cima, não o processo do gás, outro processo. E os curiosamente, uma coisa que eu não disse ainda, mas houve manifestações de setores, os mais diversos, de cartas que mandavam para o sindicato por causa da denúncia, etc. e tal. Não chegou uma de um sindicato operário, uma não chegou. Inclusive do Sindicato dos Metalúrgicos de São Bernardo, que já era presidido pelo Luiz Inácio Lula da Silva. Ele tomou posse. Eu acho que havia primeiro, o temor, né? O temor que havia. E segundo, os sindicatos, por razões óbvias, eram vigiados muito de perto, principalmente os sindicatos operários, pela ditadura. Então, eles tinham medo de se manifestar. Houve uma tentativa, em junho de 75, um mês depois da posse da diretoria, de se fazer um movimento intersindical, que era a suprema heresia tentar fazer isso. Então, por iniciativa, por proposta do Antônio Carlos Félix Nunes, que era colunista sindical da Notícias Populares, do jornal Notícias Populares, era para debater a política salarial do governo. Quer dizer, tinha a ver com o sindicato, tinha a ver. Aí topamos, etc. O Nunes tem umas versões dele aí que não vem ao caso. E tipo, ele... que os operários podiam imaginar que operário, trabalhador... Isso, mais ou menos isso. Havia também isso. Jornalista é da elite, etc. Deixa para lá. Mas mesmo assim, o Nunes, eu acho que o Hamilton Otávio de Souza, que era um dos diretores, conseguiram reunir uma meia dúzia de sindicatos, mas sindicatos mais para cá do que para lá, não era nenhum sindicato operário, tinha os bancários e coisas aproximadas. Essa era para debater a política salarial do governo, e chegaram a ter uma reunião no sindicato, quatro ou cinco deles, mas depois o DOPS chegou e proibiu. Não tem nada, chegar a convocar o Antônio Carlos Félix Nunes para lá e tal. Então tinha isso. Então, quando houve isso, não houve nenhuma manifestação de sindicato operário. Houve de engenheiros, arquitetos, advogados,
Só não tinha de militar. Zé, você assume o jornal. Tá? Ah, isso. Desculpe. Pois não, eu queria introduzir isso. Eu tinha começado a dizer isso. Esse espírito de se fazer um jornal com notícia, em vez de fazer aquela coisa, olha, nós aqui, nós estamos com a razão, etc. e tal, o Zé Hamilton, com o espírito de jornalista militante que ele tem, repórter, ele assumiu o jornal já numa fase, numa segunda fase, né, Zé? Como é que foi isso, Zé? Aí, bem, agora aí já não havia mais, felizmente, essa luta contra a ditadura que já tinha se esvaído. Já são os anos 90 e a diretoria do sindicato, o presidente era o Fon, Antônio Carlos Fon, e eu era o vice-presidente, mas já dito na campanha que eu ia tomar conta da unidade. Então a ideia foi fazer um jornal que desse notícia dos jornalistas. Porque a gente concluiu que o jornalista dá notícia de todo mundo, mas não dá notícia sobre ele em lugar nenhum. Principalmente os jornais não aceitam. Os jornais não aceitam dar notícia sobre os jornalistas. Enfim, era um jornal diferente do jornal do Audálio, porque não tinha essa chama da luta sacrossanta pela liberdade. Era uma luta, assim, de categoria. E a ideia era fazer um jornal sem patrão. Então, o slogan da realidade passou a ser imprensa sem patrão. Unidade. O slogan da unidade passou a ser imprensa sem patrão. Na ideia de que ele seria feito pelos jornalistas voluntariamente. O pessoal trabalhando no jornal do seu sindicato. Olha, foi uma boa experiência. A gente lutou ali bem uns 2 anos. Fizemos alguns números muito interessantes, tivemos grandes colaboradores, né? Narciso Calilho, Mino Carta tinha coluna, o Boris Casói chegou a ter coluna, o Raimundo Pereira era um dos repórteres, enfim. Olha, era um grupo muito interessante que valeu muito enquanto existiu. Né? Depois o sindicato mudou um pouco, mudou a diretoria e aí a história é outra. Conta um pouquinho do teu livro, porque esse livro é chamado Jornalista. Pois nunca falam da gente, então vamos falar um pouco. Posso? Eu acho importante, pela presença do Zé, ele pode falar muito melhor sobre isso. A capa da edição número 8, de março de 76, tem uma matéria chamada Quem Matou a Realidade. Pronto, é ele que vai dizer isso. Olha só, quem matou a revista? Pega pelo outro lado. Olha a morte da realidade. É uma charge do Zélio. A realidade no caixão mortuário, a gente chorando em volta. Que ano é isso? 76. Pois é, a realidade surgiu em 66, acaba em 76, quase que a data da guerra do Vietnã, né? Quase que parece com a data da guerra do Vietnã. Mas surgiu em 66, em pleno governo militar, mas sem ditadura ainda. Era um governo militar sem censura, com partido funcionando, com congresso funcionando. Então a realidade entrou naquela espiral de liberdade ali e fez uma revista muito instigativa, muito abusada, enfrentando todos os tabus que a imprensa mantinha naquela época. E teve um êxito muito grande. Porém, quando chega fim de 68, vem o AI-5, com ele a censura, e aí começa a desfigurar o projeto da revista Realidade. Quer dizer, a discussão de por que a realidade acaba é uma coisa quase que acadêmica, dá muitas versões, muitas variações, mas a primeira martelada na cabeça foi o AI-5, a censura à imprensa, que mudou o comportamento da empresa em relação à revista. Fala-se de uma reunião do Paulo Patarra, na Avenida Genópolis, na casa do Vitor Tirita, que dizem que o Vitor, ou enfim, quem estava lá, a revista tem que mudar. E o Paulo Patarra teria dito, não vai mudar, não. Aí ele sai um pouco da direção. Ele sai da direção, o Paulo Patarra sai da direção.
Aí a empresa começa a tentar outras formulações para a revista, ao mesmo tempo que desloca o seu poder de fogo para a revista Veja, que estava nascendo. Então, a Editora Abril, a empresa, resolveu trocar a realidade pela Veja. Quer dizer, começou a evanescer a realidade para fortalecer a Veja, que, enfim, hoje é uma grande revista, mas que lutou durante muitos anos para se firmar. Mas a realidade, de qualquer maneira, perdeu a importância que tinha dentro da empresa. Veio o AI-5 e outras circunstâncias. A realidade era uma leitura alternativa, se a gente pensar, sem dúvida, como era a imprensa na época, não é, Zé? É, quando ela surge, o Brasil estava mal de revista. É, as revistas eram feitas no Rio de Janeiro, engraçado, as revistas eram feitas. O Cruzeiro estava em plena decadência. Então, o Rio de Janeiro ainda tinha aquele negócio de corte, da colônia e tal, do império. Então, fazia aquelas coisas lá. Um pequeno crime em Copacabana virava um escândalo nacional, como se o Brasil fosse Copacabana. Então, as revistas eram muito voltadas para a zona sul do Rio de Janeiro e não refletiam o Brasil. Aparece uma revista ousada e com interesse nacional, uma abertura muito grande, naquela circunstância histórica, em que a população estava temerária diante do governo militar, mas, ao mesmo tempo, ainda não sentia a ditadura, a prisão, a brutalidade, a tortura, ainda não era visível. Então, a realidade foi um respirador naquele momento. Tem um exemplar aí em cima da mesa, que eu entendi, que fala de uma matéria que você foi fazer no Vietnã. É isso, cara. É, essa realidade é do ano 68, mês de junho de 68. Você já estava... Quando é que acontece o acidente com você? O acidente no Vietnã é de março, do dia 20 de março de 1968. Bom, enfim, a revista Realidade, no ano de 1968, era a maior revista do Brasil, a revista mais importante do Brasil. A Guerra do Vietnã tinha se transformado na notícia mais importante do mundo, na medida em que começou a ficar claro que era possível que os americanos fossem derrotados no Vietnã. Isso era uma notícia muito grande, transformou-se numa notícia mais importante no mundo todo. E a revista que era importante no Brasil julgou que não devia tratar um assunto de tamanha importância pela mão dos outros. Resolveu mandar um seu repórter para o Vietnã. E me mandou para o Vietnã para cobrir a guerra. Você chegou lá em quando? Eu cheguei em fevereiro de 68, logo depois da chamada ofensiva do Tet, quando os Vietcong tinham tomado parte de Saigon, inclusive tinham invadido a embaixada americana. Logo em seguida eu cheguei, fiquei você em quem? Meio... A revista me mandou sozinho para o Vietnã. Lá para o outro lado do mundo, uma guerra de um povo que falava, quando fala parece um coaxá. Como é que ele fala? Como é que ele fala? Como é que é? Bom, ele... O vietnamita, quando conversa entre si, lá parece assim, cló, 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 cló. Mas, enfim, era... O povo também falava francês, né? Tinha muita influência francesa no Vietnã. Muita gente falava francês. Então, a gente tinha jeito de se comunicar com o povo do Vietnã. Um pouco com o francês, um pouco com o inglês. Porque aquela língua deles lá, só jesuíta. Então, o jesuíta foi lá para o português e fez o alfabeto deles lá, né? Mas, enfim, eu fui para lá em fevereiro, no mês de março. Como repórter, você foi para a linha de frente, né, Zé? Como repórter, foi para a linha de frente. É, tem dois tipos de correspondente de guerra. Um que fica cobrindo, assim, a estratégia da guerra, o Estado-Maior, a movimentação de forças no mapa, etc. E tem aquele que vai para o fronte. No meu caso, a opção foi ir para o fronte e eu fui, então... ficar junto de uma companhia do exército americano, como correspondente, e ali fiquei durante 20 dias participando das patrulhas, até que no último dia, no dia de voltar para Saigon, para botar a roupa de civil, no último dia da viagem, houve comigo um acidente com a mina, e em vez de voltar para Saigon, pôr a roupa de civil,
Eu ainda fiquei com roupa de uniforme de hospital de guerra durante alguns dias no Vietnã. O que aconteceu com as novas gerações? O que aconteceu? Bem, eu participava, eu acompanhava uma companhia do exército americano que estava fazendo uma patrulha numa pequena aldeia de pescadores, onde o serviço de inteligência dizia que o pessoal passava informações para o inimigo, para o Vietcong. O inimigo, do ponto de vista do americano, eu estava cobrindo a guerra como correspondente. A gente tinha estado nessa aldeia uns dias antes e o pessoal tinha recebido a companhia, os militares americanos, com sorrisos e com chá, sabe? Ainda que fosse estranho, porque só existia na pequena vila ali velhos, mulheres e crianças. Era uma coisa estranha. Como é que uma comunidade humana só tem velhos, mulheres e crianças? É que os adultos, os jovens adultos e os adultos maduros estavam lutando, estavam no mato escondido para lutar de noite. Mas, enfim, o pessoal que ficou na aldeia recebeu os americanos com sorrisos e com chá. Mas o serviço de inteligência insistia, depois que a companhia voltou para o quartel, e disse, ó, o pessoal lá é muito simpático, só sorriso. Mas o pessoal da inteligência insistiu, ó, o pessoal lá está apoiando o inimigo, tanto que a gente fotografou. Eles têm um canhão antiaéreo, e a gente fotografou. O pessoal tem as peças do canhão desmontadas em vários lugares. Há um determinado aviso de alguém lá, eles começam a desenterrar as peças, montam o canhão, fica o canhão apontado numa direção, esperando passar o primeiro avião americano. O primeiro que passa, dá um tiro, acertando ou não, desmonta o canhão e enterra de novo, porque não dá tempo de ser localizado. Enfim, a companhia volta a essa aldeia, assim, tipo uns 10 dias depois. O helicóptero pousa no mesmo lugar da véspera, a gente desce de maneira informal, assim, vamos lá até a aldeia. Tinha outro jornalista, Zé, desculpe. Tinha um outro correspondente que era o fotógrafo que estava comigo. Um rapaz da Newsweek, que estava na mesma base, nesse dia não quis ir. Nesse dia ele não foi. Mas foi um fotógrafo japonês que estava trabalhando comigo. A gente vai caminhando em direção à aldeia, a companhia, cerca de 120 homens, até o momento que começa a haver detonações, né? Havia, de uma semana para outra, o pessoal da comunidade tinha sumido dali e tinha minado o terreno. Na medida que se encaminhava em direção à aldeia, começava a haver as explosões. E, a certo momento, já tinha havido 8 vítimas, sabe? 8 americanos mortos ali. E, a certa altura, eu saio assim do lugar onde eu estava, na direção de um americano que tinha sido atingido, que estava gritando de dor, e não estava sendo socorrido porque o enfermeiro e o médico estavam ocupados. Então, eu fui lá junto com um outro soldado americano para dar um apoio para aquele camarada, pelo menos, né, dar um apoio moral, pegar na mão dele, enquanto não chegasse o enfermeiro. Nessa caminhada, de repente, o mundo acabou assim, numa explosão, uma nuvem de fumaça muito grande. Eu pensei que tinha sido uma explosão do soldado que estava em cima do soldado que estava do meu lado. Não pensei que era comigo no primeiro momento, mas quando a fumaça se esgarçou, eu vi, a primeira coisa que eu vi foi o japonês, o fotógrafo, na minha frente fotografando, me fotografando, sabe? Repórter. É. E aí, depois de alguns segundos, que pareceram muito longos, eu percebi que o problema tinha sido comigo. E, afinal, passei assim, alguns momentos assim, de muito medo ali, de muito pavor, pensando que ia morrer. Até o momento em que eu recebo o primeiro atendimento e perco a consciência. Quando acordo, já estou no helicóptero em direção ao hospital. Você perdeu a perna, né? É, eu perdi a perna esquerda, uma parte da perna esquerda, e houve ferimentos também na perna direita, no olho, no rosto, na cabeça, no corpo. É, a primeira impressão, assim, que
Eu ia morrer, foi o primeiro medo que eu tive lá de morrer. O segundo medo, já no hospital, depois de achar que não ia morrer, foi o medo de que não pudesse mais ganhar a vida como repórter. Né? O americano chama o repórter de legman, homem-perna. Diga-se passado que ele não fala jornalista, ele fala repórter. Repórter. Duas categorias diferentes. Né? Sim, eu podia ser editor, né? Ficar mais... Como repórter, talvez eu não pudesse mais. Foi o segundo medo, contra o qual eu lutei ainda no hospital, porque eu comecei a fazer a reportagem para a revista Realidade, ainda dentro do hospital, lá no Vietnã. A revista foi avisada imediatamente, imagina? Pois é, a história de como a revista soube, até uma história muito interessante, mas que eu não acompanhei, claro, estava por lá, mas um dos medos que eu passei, fora esses dois assim, principais, medo não, uma certa cisma, porque eu me sentia assim à noite no hospital lá no Vietnã, vendo americanos feridos, né, e vietnamitas, tinha vietnamitas também. Tinha americanos, vietnamitas e eu, olha! Então, o médico-chefe do hospital, quando vinha para mim, puxa, mas que pessoa diferente aqui, né? E americano de um lado, vietnamita do outro e você. Mas enfim, às vezes de noite, sem dormir, eu olhava e assim, puxa vida, capaz de eu morrer aqui, né, no meio desses vietnamitas americanos, não tem nada a ver com eles, e ninguém lá vai ficar sabendo. Estava com essa sensação, quer dizer, meio pirado, talvez em função dos medicamentos, com muita dor, muito sedativo, né? A cabeça viajava muito. Mas enfim, depois de ficar uma temporada no hospital do Vietnã... Como é que a revista soube, Zé? Bem, a revista soube por um telefonema de uma agência de notícias. Agência de notícias, assim que soube da notícia lá no Vietnã, ligou para correspondente aqui no Brasil, né? E o correspondente daqui ligou na redação. Foi a primeira informação que o pessoal teve. E... O Impressões do Brasil, no comentário que a gente fez em 2016, né? No Impressões do Brasil, documentário que nós fizemos em 86, o Paulo Pacarra conta, de uma forma muito emocionada, o momento que eles decidiram, inclusive, dar você na capa da Realidade. Sim, sim. Não foi, Zé? Foi, sim. E você, como é que você conseguiu falar com o Paulo Pacarra, com alguém da redação, com a sua família? Quando? Olha, o Brasil não tinha embaixador no Vietnã, tinha um encarregado de negócio, que era... chamava Gustavo Corson, não Gustavo, não é? Rogério Corson, filho do Gustavo Corson. Filho do Gustavo. E uma pessoa muito interessante, muito ligada com o jornalista, com o artista. No dia seguinte ele estava lá do meu lado, sabe? No dia seguinte do acidente, ele estava no meu lado lá no hospital. E através dele eu comecei a receber notícias, comunicações e tal. Olha, eu recebi um tanto de carta de brasileiro, ainda no Vietnã e depois nos Estados Unidos, mas... O que diziam as cartas? Hã? O que diziam as cartas? Olha, eu me lembro só de uma, porque eram tantas cartas, e eram tão elogiosas a mim, com tanta torcida para mim sair daquela, que eu falei, eu não vou guardar isso não. Um belo dia eu resolvi, joguei tudo fora, porque para não ficar vivendo de... Num momento assim, que havia uma torcida em relação ao homem. Mas eu me lembro de uma carta que dizia assim, Zé, é melhor Zé sem pé do que nenhum Zé. Volte com uma perna só e toca a vida. É, que maravilha! Nossa, que maravilha! Quem foi? Você lembra quem escreveu? Eu lembro quem escreveu. Neil Ferreira. Ah, é bem o Neil. E um outro que me escreveu assim, né, também curtinho assim, ainda bem que você não é o Rivelino. Se ele perder essa perna esquerda... O bom humor ajuda nesse momento. Zé, não sei se posso fazer um comentário. Nós sabemos todos que a Realidade era lida por todos, mas a oposição gostava muito da revista porque nós já estávamos quase todos fechados, não é? Então nós víamos a Realidade. E para nós, jovens, que estávamos já entrando na luta armada, o Vietnã era um ponto de referência, porque nós tínhamos a sensação de que o Vietnã venceria os Estados Unidos.
Isso então, Cuba tinha vencido, o Vietnã vencerá, nós venceremos. Nós venceremos. Então ele estava muito preocupado. Quando saiu o teu acidente, saiu você na capa, e nós queríamos ler aquilo, eu me recordo que nas zonas mais de esquerda da cidade não se conseguia achar o lugar. Todo mundo comprava, tinha que vir outros caminhões para vender. Ele já estava no ar, mas ali foi decidido uma coisa curiosa, a semana do Vietnã. Foi, a decisão foi tomada ali, com o teu ferimento, com a tua reportagem, e foi realizada na ilegalidade, a semana do Vietnã, que consistia em pichar sobre tudo que cheirava a Estados Unidos. Se pichava ou sujar as paredes de tudo que cheirava os Estados Unidos. E põe embaixo, viva o Vietnã, viva. Então, o teu sacrifício indireto e involuntário também ajudou a toda uma mobilização clandestina. Zé, você participou da luta armada, sim, Zé. Indiretamente. Olha, tá vendo? Sabendo agora. Pois é. Em vários aspectos, né? O caso do Vânio, que foi meu querido amigo, né? E outras pessoas que eu conheci que estavam na luta armada. Eu queria lembrar, tem um certo humor no final aí da conversa, né? É que esse jornal também, primeiro eu queria perguntar para o Zé, ele é autor, o Zé é especialista nisso, ele é autor de duas definições para a revista Realidade, eu acho que a partir de 74, 75, quando ela começou a mudar de cara, fizeram uma nova proposta editorial. Você botou dois nomes na nova realidade. Se lembra deles? Pô, como é que eu me lembro? Pô. Porque ela tinha umas matérias pequenas, umas notícias curiosas, era uma revista de variedade, né? Aí o Zé botou, se você me diz mentira, vai ficar chato. Mas uma delas era Realeções. Lembra? Realeções, era a sucessora de Seleções, um misto de realidade. E tinha outra que era Selenidade. Mas a propósito de bom humor, esse jornal também tinha bom humor. Nós temos aqui uma notícia, cujo título é assim, Viver Morreu. Tá? Grande, viver morreu. E depois uma linha fina embaixo diz, afogado em taças de Moët e Chandon. Isso aí é uma notícia sobre o fechamento de uma revista que o Murilo Felisberto fez. O Murilo Felisberto é muito conhecido, né? Ele vivia inventando publicações, vivia carregando revistas estrangeiras. Ele inventou uma revista chamada Viver. Era bem uma revista assim dos bon vivant, aquela coisa toda. Mas a revista não deu certo e no número 4 ele resolveu dar um coquetel para anunciar o fechamento. E o coquetel era com o Moët e Chandon, que naquele tempo era... Então o sindicato, o jornal Unidade, anunciou. Viver morreu afogada em taças de Moët e Chandon. Perfeito. O Dário, me chamou a atenção a última capa da Unidade que está embaixo desse solto aqui, ó, no meio. Aqui? A última capa diz o quê? A última, conheço os nossos médicos e dentistas. E é isso também. É que eu vi só o desenho. Não, isso era um serviço. Aliás, para falar em desenho, havia colaboração frequente de grandes ilustradores. O Fortuna, o Zélio, o Laerte, esse pessoal todo estava ajudando. Fecha do Aldário, por favor. Aldário, valeu a pena, Aldário. O quê? Tudo. Mas não tem a dúvida, não tem a dúvida. Valeu a pena. Olha, no momento em que os companheiros da... Eu estava na revista Realidade, quando eu fui convidado para concorrer ao sindicato. Eu relutei bastante. Porque eu tinha consciência de que a minha carreira de repórter ia terminar ali. Era uma espécie de premonição. Né? Vai acabar a minha carreira de repórter, que era o que eu mais pensava, acho que nós todos, né? A nossa carreira de repórter. Como no sindicato, como é que é? Porque, me conhecendo, eu quando me meto numa coisa, vou para valer, e tinha um sentido político disso. A luta política, eu tinha plena consciência de que é
ali era uma frente. E aconteceu tudo isso, e depois que aconteceu, e os resultados, o que resultou de toda essa luta, eu acho que valeu a pena, não para mim, para mim, claro, também, mas valeu a pena para o Brasil, não tenho dúvida disso. Presta, Zé, viu, por favor. Zé, valeu a pena. Olha, o Ulisses Guimarães citava muito uma frase do Fernando Pessoa, né? O homem é o homem em suas circunstâncias. Então, eu acho que, no meu caso, no caso do Aldalho, eu acho que a gente respondeu às circunstâncias que a existência nos trouxe, né? Com um mínimo de coragem, com um mínimo de dignidade. Eu não tenho do que me arrepender. Thank you.